Pois bem, nesses últimos 3 dias nós não tivemos ocorrência de relevância no tocante a infrações penais mais graves. O que nós estamos colocando em pauta agora é a Operação Caça Ilegal, que foi iniciada pelo batalhão desde o dia 6 de julho e terá como término no dia 1º de outubro. Então, essa operação ela tem como finalidade a fiscalização da caça ilegal em toda a área do nosso batalhão, nas 14 cidades, principalmente na primeira companhia com sede aqui em Balsa, na segunda companhia com sede em Carolina e na terceira companhia com sede em São Raimundo das Mangabeiras. Então, cada comandante das suas cidades, eles determinam um horário para que se possa fazer uma operação conjunta. Tipo, hoje eu vou fazer uma barreira policial em Balsa, sentido Aldeia, sentido Mangabeira, sentido Carolina, sentido Batavo. Então a gente estipula o horário de 5 horas da manhã e 5 horas da manhã as 14 cidades se envolvem nessa barreira. Ontem foi por volta das 16 horas em que o destacamento, o pelotão militar de Alto Parnaíba fez uma abordagem numa vicinal no Fiat Strada e foi localizado vários armamentos e munições. Estavam 3 pessoas no interior do veículo e, de imediato, após a conferência do material, foi dado voz de prisão. Nós tivemos como armamento apreendido um rifle calibre 22 sem numeração, uma espingarda calibre 36 sem numeração, uma espingarda calibre 32 com numeração, 18 munições de calibre 32, 30 munições de calibre 28 recarregadas, 202 munições de calibre 22, 21 munições de calibre 22, ponta oca, munição especial, 10 munições de calibre 36 e outras situações a mais. Por que essa divulgação? Porque o intuito da Operação Caça Ilegal pela Polícia Militar é justamente a conscientização das pessoas para que elas possam denunciar. É uma época de estiagem, é uma época de seca, em que algumas pessoas vão cometer esse crime. Algumas delas utilizam até queimada para que, de um lado, com rádio de comunicação, ficam esses infratores da lei, fazem a queimada para que os animais vão a outro ponto, em que lá tem outros caçadores que irão fazer essa situação de extermínio. Eles chamam essas caçadas de caça-bruxa, em que eles utilizam a queimada. Então, você, cidadão, que percebe que existe uma pessoa que gosta de fazer essa caça e gosta principalmente de utilizar operações sigilosas que envolve 5 horas da manhã, praticamente, e às 18 horas é o período que eles avançam para a caçada e retornam, denuncia a Polícia Militar. Você não precisa se identificar, nós só precisamos da informação se ele está de moto, se ele está de carro, para que a Polícia Militar possa fazer a barreira e a gente possa tanto fazer a apreensão dessa arma de fogo, que pode ser também utilizada no crime de homicídio, como também evitar uma queimada.